Oi galera do canal, hoje eu trouxe vocês para dar um treino aqui na pista de motocross em Alta Floresta, no Mato Grosso. A galera do motoclube tá ali dando uma geral nas rampas, arrumando a entrada, a recepção. Vai ser top o treino hoje. Mais tarde a galera chega com as motocas e nós já estamos por aqui. Mostrar pra vocês aqui um pouco da pista. Aqui onde eu tô é a rampa de chegada. Aí, demais rampas lá. Pessoal lá do motoclube dando uma organizada para mais tarde a gente fazer o nosso treino. Aqui no Mato Grosso estamos na época da chuva. Aí, mas boa parte dos pilotos já começou a fazer a pré-temporada já de treino para iniciar o campeonato, né? O pessoal do motoclube aqui de Alta Floresta dando uma arrumada nas rampas, a entrada, galera ali. Vai ser show de bola hoje treino. Aí, Fabinho, dando a manutenção na pista, o que aconteceu? Pequeno detalhezinho, terra muito mole, acontece isso aqui, né? Não tem cascalho. Quebrou um disquinho, mas faz parte, né? Do esporte. Olha lá, galera. Vamos iniciar os treinos aqui na pista de Alta Floresta, no Mato Grosso. A galera já tá terminando de dar os últimos ajustes na pista. Estão passando uma grade. Como eu tinha comentado, aqui no Mato Grosso tá chovendo bastante, só que esse final de semana não choveu. Então o pessoal passa a grade para puxar a umidade do chão, né? Ó, terreno daquele jeito que o piloto de motocross gosta. Da grade ali. A galera catando pedra, porque aqui é um lugar que tem muita pedra na pista. Mas daí o pessoal vem gradear e a turma vem catar as pedras. Antes dos treinos tem uma preparação do terreno da pista. Hoje a gente está aqui desde cedo, já foi arrumada as rampas, a recepção, a entrada, já foram alisadas. Agora está sendo preparada o solo, está sendo gradeado. Vai ficar top, já os motores aceleram.
você tá achando do nosso treino hoje? Tá bacana, treino bom, pista ótima, tudo perfeitinho. Deu uma chuvinha? Deu um chuvisqueiro, mas continuou. Só pra melhorar? Bacana. Bora abastecer, fechar o último treino.